Olá, meus amigos, tudo bem? Muito boa tarde a todos. Gente, eu tô passando aqui de novo, mais uma vez, para pedir a vocês ajuda. A gente não conseguiu o valor da nota, é de R$ 1.925. E eu tô aqui me virando como posso, mas tá difícil a gente manter todo mundo alimentado, porque tá faltando alimentação e temos animais doentes, como a Diana. Como o guerreiro tá passando mal, tá muito magrinho também, precisando das medicações e alimentação, tá faltando, gente. Então, eu queria que vocês pudessem pedir para vocês, por favor, considerem a vida dos animais daqui de Cachoeira Itapemirim e enviem uma ajuda pra gente pagar a nota e comprar ração e ajuda também para os medicamentos. Você pode nos ajudar? Pelo amor de Deus, gente, a situação aqui tá muito difícil. Ajuda a gente aí, são 300 bocas. 300 vidinhas, por favor, ajude.